Olá, meu nome é Lucy. Ah, você sabe por que a Masha tá chorando? Olá, Masha. Por que você tá chorando? Oi, Lucy. Eu perdi meu colar quando tava nadando. Ela perdeu seu colar na água. Vamos procurar? Essa alga. Calma, nós vamos encontrar o seu colar, não vamos? Ó, vem a Júlia. Júlia, vem aqui. Olá, por que você tá chorando, Masha? O que aconteceu? Júlia, a Masha perdeu o seu colar. Vamos ajudar ela? É claro, eu ajudarei. Vamos lá, eu tô pronta. Uau! Isso é um tesouro! Vamos olhar o que tem dentro dele? Uau! Que lindo! Cadê meu colar? Eu quero meu colar. Ainda tá lá. Se você for falar comigo, procure você mesma. Chegou a minha hora de ir. Tchau! Que? Sereia, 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 vem nos ajudar. Sereia, meu colar tá lá em algum lugar. Me ajuda, por favor, a procurá-lo. Mas é claro que eu ajudo, não se preocupe. Uau! Obrigada! Esse é o colar! Vamos, Masha, eu te ajudo. Sim, esse é meu colar! Esse é meu colar! Muito obrigada! Tô tão feliz, tão contente! De nada, eu gostei de ajudar! Eu também gostei muito de ajudar! E você, gostou? Não esqueça de se inscrever no canal, dar likes e assistir os próximos vídeos! Tchau!